Gustavo. Abaixar e depois liga de novo normal. Não!
Não liga nas mãos, não. Só se você pegar, vir aqui, ou se você abrir a câmera, depois desligar tudo. Pra eu desligar, eu faço o que agora? Tem que pular, pula pra todo mundo. Vai ficar o dia todo na nossa escola. Agora que tá secando, agora que passa, que pega. Viu, já foi, tá bom? Já foi ali? Eu não. Já foi, tem pra todo mundo. Todo mundo vai pular. Tudo tá sujo, parece um caramba. Só caiu um olho, tá sujo. Maiores jogos. Mentira!
Aquelas corpóreas. Ah, tá tendo a que fazer, não, é? Eu tenho. Joga a bola aí, você. Você tá de quanto? 0-0. Tá de quanto? Tá de quantos doces? Eu tenho um doce ainda. Tá, jogo. 0-0. Se eu tivesse aí como goleiro, já tinha fazer. Cala a boca, Tarcísio. Vai acabar tempo! Cala sua boca, ninguém tá falando com você? Na máquina. Ei! Eu vou te apagar mesmo. Eu te apago. Como racha? Com Deus. Não. Só pra dizer que não tem como te apagar. Só que depois, só primeiro tem que sair a fita. Campeonato. Ô, Márcio! Ô, Márcio! Se o verde perder, a gente vai contra o vermelho ou contra o amarelo?